oração de quebrantamento e humildade na presença do Pai. Meu irmão e minha irmã, vamos orar para que o Senhor tenha misericórdia de nós, que possamos nos achegar diante de Deus, reconhecendo a nossa pequenez e a grandeza de Deus. Reconhecendo as nossas falhas, fraquezas, misérias, pecados, falhas, dificuldades, nossas mazelas, nossas misérias, nossos defeitos, com o coração quebrantado, humilhado, na condição de devedores, para que o Senhor tenha misericórdia de nós e o poder dele se aperfeiçoe na nossa fraqueza, que não haja em nós uma atitude de orgulho, de vaidade ou de credores, uma posição como se o Pai, Deus dos céus, Jesus, o Espírito Santo estivessem ao nosso serviço, tivessem a obrigação de atender aos nossos pedidos, os nossos desejos, como um gênio da lâmpada. Ao contrário, todo homem seja mentiroso, como diz a palavra de Deus, e o Senhor verdadeiro. Que nós sejamos pó e Ele rei. E esse quebrantamento vai movimentar a misericórdia de Deus sobre e para conosco. Convido você ainda a refletir na passagem bíblica do livro de Salmos, no capítulo 51, no verso 17. Salmos 51, 17. Os sacrifícios para Deus são o espírito quebrantado. A um coração quebrantado e contrito não desprezarás, ó Deus. Ó Deus, Pai bendito, Pai maravilhoso, Senhor dos senhores, poderoso é o teu nome, glorioso tu és, Criador do universo, sustenta todas as coisas pela tua palavra e pela força do teu poder. Tudo o que há na terra, no universo, pertence a ti, foram criados por ti e subsistem através de ti. Não há outro Deus como ti, como tu, ó. Não há outro Deus além de ti, não há outro Deus como tu, soberano, Senhor, e que ainda assim conhece a nossa fragilidade, porque se fez homem, se fez carne, veio esse mundo para nos trazer salvação, para nos orientar, para nos redimir, para nos resgatar, para vencer aquilo que nos traz derrota e para manter a tua soberania ainda mais elevada. Que não há nada que possa lhe resistir. Então nós entramos na tua presença clamando a tua misericórdia, Senhor, diante da nossa miséria, do nosso pecado, da nossa fraqueza. Senhor, lemos aqui que o Senhor não quer sacrifícios de nós, mas sim um espírito quebrantado, um coração quebrantado, não uma dureza de serviço, uma arrogância, um orgulho. Lemos aqui que o Senhor não despreza um coração contrito. Deus, o Senhor se agrada, Deus, da nossa humilhação diante de ti, não para esbanjar, mas como uma atitude nossa de reconhecer que nós não somos nada e que dependemos de ti. O Senhor não quer se gabar, pisotear em nós. O Senhor não está lançando em rosto a tua grandeza face da nossa pequenez, não. O Senhor só está dizendo que os sacrifícios que o Senhor realmente dá valor são aqueles que têm a ver com um espírito quebrantado, um coração quebrantado e contrito, o qual o Senhor não despreza. Tua palavra diz que o Senhor habita com os quebrantados e contritos de coração. Senhor, nós viemos de ti nessa condição, falando da nossa miséria, pedindo a tua misericórdia, o teu renovo, a tua restauração, o teu fortalecimento, a tua presença, a tua paz, a tua sabedoria, a tua força, a tua graça, clamando, Deus, a tua restauração naquilo em que precisamos ser restaurados, restauradas, clamando, Senhor, os teus livramentos, os teus escapes, livra-nos dos castigos que merecemos, Pai, não imputa em nós as nossas transgressões, mas nos redime, nos perdoa, nos limpa, e seremos alvo mais que a neve. Cobre-nos com o teu sangue, cerca-nos com os teus anjos, esconde-nos debaixo das tuas asas. Senhor, tem misericórdia de nós, da nossa natureza adâmica,
da nossa natureza contaminada, caída. Restaura a tua imagem e semelhança em nós, aperfeiçoa a tua boa obra em nós, como o Senhor disse que faria até o dia de Cristo. Molda o nosso caráter ao teu, controla o nosso temperamento, dá-nos olhos puros e santos como os teus, dá-nos ouvidos, ó Deus, como os teus, dá-nos um olhar como o teu olhar, dá-nos um coração como o teu coração, que sejamos as tuas mãos, os teus pés, o teu corpo agindo e se movendo sobre a face da terra, que tenhamos um coração segundo o teu coração, gratidão, que haja perseverança em nós, amor, paz, sinceridade, retidão, verdade, serviço, entrega, pureza, amor, avidez, sede pela santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Pai, nós oramos para que não se aparte de nós, ó Deus, a tua misericórdia, a tua bondade, a tua graça, e haja sempre quebrantamento em nossos corações, humildade em nossas vidas diante de ti. Pai, como somos frágeis, como somos pequenos, limitados, como não somos nada, Senhor. Só em ti há algum valor para nós. Eu te louvo porque o Senhor se inclina e tem um coração inclinado para nós, miseráveis pecadores. E o Senhor nos ama como somos. Então eu peço, Deus, que haja no meio do teu povo esse quebrantamento. Não o sentimento de que somos credores e que o Senhor está ao nosso serviço e que podemos determinar as coisas para o Senhor fazer como se fosse um servo, um empregado nosso. Não, Deus! Livra-nos dessa arrogância espiritual, dessa soberba, dessa ignorância. Que a gente não perca de vista quem nós somos e do que somos feitos, ó Deus. Restaure em nós a tua imagem e semelhança. Restaure em nós, ó Deus, um coração humilde, quebrantado, temente ao Senhor. E faz-nos andarmos, ó Deus, sob essa tua misericórdia, dependentes da tua graça e agradando o teu coração todos os dias, oferecendo o sacrifício que o Senhor realmente requer de nós, que são um espírito quebrantado, um coração contrito, para que o Senhor se agrade desse tipo de sacrifício, desses tipos de holocaustos, dessas ofertas diante de ti, Senhor. Desse serviço de adoração ao Senhor, desse reconhecimento da tua grandeza, e que a nossa vida, Deus, manifeste a tua total restauração em todos os sentidos. Oramos em teu nome, Jesus. Amém, amém e amém. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, clique no botão abaixo do vídeo, vai lá no inscrever-se e ao lado vai aparecer um sininho. Clique nele também para sempre ser avisado quando enviarmos novas orações. Não esqueça também de clicar no joinha para deixar o seu like nesse vídeo. Se você gostou dessa oração, compartilhe. Eu te espero no próximo vídeo para orarmos juntos novamente. Deus abençoe, um grande abraço.